Se el fuego te quemo, ey, yeah. Yo te enveneno, ey, ey. Tú pasas de moda, babe, ey. Destruye tu nave, mayday. No te impida, nah, ey. Tu mierda es mierda, pa, ey. Heavy metal en español. Hago lo que me da la gana, no respeto. Mi mejor amigo es mi compresor. Música sin escuela, pero soy profesor. Me grabo mismo, soy un creador. Hijo de puta como matador. Eres duro, pero soy peor. Tengo putas de cada color. Mal de la cabeza, no puedo dar amor. No voy a compartir porque estoy de mal humor, negro. We on another path. We don't wanna go and crash. We don't wanna be the mad niggas who be talking about the nigga cash. We don't wanna be them niggas walking like we got no penny in the bag, playing for rags. We just wanna get a band. I don't wanna do the zans. Gotta wake up with a plan. Shorty fucking for a bag. I don't wanna get advice. Get the money with the mic. Niggas fucking for a price. Fuck it up right. These niggas stuck in the job all night. Big vision on the flight. Hey, finesse a nigga then get his shit right. I don't wanna get enough of the pipe. I don't wanna get enough of the rice. We don't wanna get enough of the light. Hey, we don't want it for the price. Yeah, hey, we don't want it for the light. Hey, yeah, hey, yeah. It's Hoot. É só isso que mete gol lá, né? É. Cada jogo é 3 gols. Está o Carrapeta, galera, que é o Avatar, seu corte do futuro. E esse foi o vídeo do Carrapeta estreando sua chuteira. Gostou da chuteira, Carrapeta? Fala aí pros caras como que é. Tipo assim, como que é a chuteira? Os benefícios dela. Ah, é outro patamar, né? Outro patamar? Mostra ela aí pros caras. É minha. Parece que tá andando descalço. É. Eu tava nem sentindo. Não, primeiro mostra qual que você tava, pô, antes dessa. Com certeza. Ele tava com essa, galera. Agora a evolução de Carrapeta, ele está ligando sua motosserra com esta chuteira da Adidas, cara. Papel aí, nossa senhora. Muito boa mesmo, Carrapeta. Uma das melhores chuteiras que você já usou na sua vida. Foi a melhor chuteira que eu já joguei. Você não sente ela no pé, não, aí. Parece que tá descalço. Olha aí como é que você tá pegando a moça, tá leve? Levinha mesmo, cara, levinha. Maneira, Vata. Cara, e é a primeira linha, não é, Carrapeta? É, não, acho que é zero linha mesmo. Vai dar uma pana zero, mano. E você com o moleque lá, camisa 10, Carrapeta, ligando a motosserra pra ele? Ah, não, não entendi aquilo, não. Um moleque novinho, tá? Pegou você a bola, deixou na mão, falei, é, caralho, moleque novinho. Aí eu fui marcando ele, aí eu fiz a volta, ele falou assim, você quer lá, vem de novo. Eu falei, ah é, tá chegando fraquinho em você, pega a bola, que eu vou tá dentro de você. E pegou a bola, rapaz, você viu? Mais certeiro do que a cobra cascavel. Mais certeiro do que a cobra cascavel. Esse é o Carrapeta, cara. Eu tava chegando amorzinho, o cara falando. Eu falei, não, molequinha, né? Ô, Carrapeta, eu acho que eu. Não sei se eu peguei aquela hora que você deu a fatiada, mano. Mas as... porque eu tô passando mal hoje, galera. Eu acordei malzão, tava com dor de barriga. Porque ontem. Ontem de noite eu comi manga, eu chupei manga, depois tomei café e depois comi hambúrguer. Aí meu estômago ficou ruimzão. Mas vou colocar aí a fatiadinha do Carrapeta. Acho que eu, quando eu fui gravar, eu tava meio distraído, assim, já tava pegando nela sem vacilo. Mas os bots que você deu, eu gravei tudo. E o Isley que fez um golaço, né? Não tinha nem chance, Carrapeta, que gol. Toma chapada. Chapada do Coltisley. A chuteirinha, deixa eu ver se a chuteirinha. Por que você não jogou com ela? É do irmão do Bruno, é minha, né? Deixa eu ver. Ah, tá.
Qual que é a sua mesmo, que você ia jogar? A minha mesmo que é do Ramon, porque eu tava jogando o jogo. Tava jogando com ela. Então você vai no Brasileirinho mesmo, né? Sim. E você vai aceitar jogar na Série B, né, pô? Vai ser Cruzeiro, Santos, Atlético Goianiense e Paysandu. Série B tá uma panela, mano. Valeu, galera. Tamo junto.